Vamos aprender todos a fazer um triângulo. Vamos aprender um triângulo todos a fazer. Vamos aprender todos a fazer um quadrado. Vamos aprender um quadrado todos a fazer. Vamos aprender todos a fazer um retângulo. Vamos aprender um retângulo todos a fazer. Vamos aprender todos a fazer um círculo. Vamos aprender um círculo todos a fazer. Vamos aprender todos a fazer um triângulo. Vamos aprender um triângulo todos a fazer. Vamos aprender todos a fazer um quadrado. Vamos aprender um quadrado todos a fazer. Vamos aprender todos a fazer um retângulo. Vamos aprender um retângulo todos a fazer. Vamos aprender todos a fazer um círculo. Vamos aprender um círculo todos a fazer. Para acabar, vamos lá pintar. E para acabar, vamos lá pintar. Vamos aprender